bem-vindos ao canal Vida na Estônia. Muito bem-vindos. Tere tulemast. Eu sou a Saskia do Vida na Estônia e é um prazer tê-los vocês aqui. Vocês que estão chegando também aí, muito bem-vindo no canal. Se você é novo por aqui, gostaria de falar um pouquinho sobre mim. Bom, eu moro há quase 7 anos aqui na Estônia. Tem vários vídeos aqui no canal contando um pouco mais o porquê viemos morar na Estônia, o porquê amamos tanto esse país e o porquê trocamos o Brasil pela Estônia. Então assista esse vídeo e depois volte aqui nesse vídeo ou continue esse vídeo pra gente compartilhar ainda mais as nossas experiências aqui na vida na Estônia. Bom, aqui no canal eu compartilho com vocês viagens sobre a vida na Estônia, compartilho viagens na Europa e entre outras viagens, dicas, curiosidades, ensinamentos, experiências através do meu ponto de vista. Então seja muito bem-vindo e já te convido, já se inscreva aí para você não perder nada. E não se esqueça também de me seguir lá no Saskia Doehler, Vida na Estônia, lá no Instagram, para vocês também acompanharem tudo sobre a vida na Estônia. Bom, pessoal, o que eu estou fazendo aqui hoje? No meio da praça, na praça principal na Cidade Velha, porque amanhã é comemorado o dia da independência da Estônia. Por isso que está totalmente colorida esta árvore de Natal que ainda permanece aqui. As cores, né, tricolor da bandeira da Estônia. O azul, o branco e o preto. Bom, amanhã se comemora, 24 de fevereiro. E hoje, dia 23 de fevereiro, eu quero levar vocês em um passeio super especial. E aí, gente, eu tive uma ideia que eu quero mostrar pra vocês também o que as pessoas comem aqui, o que os estonianos comem para celebrar também esse dia tão importante, né? O dia da independência da Estônia. E geralmente o que você acha no supermercado. Então vem comigo conhecer um pouco mais das delícias da Estônia, ou não, para algumas pessoas. E aí a gente vai conversando no caminho também. Hoje está chovendo, é inverno, mas está chovendo, não está tão frio, só está fazendo 1 grau. E espero que você fique comigo até o final do vídeo. Então venha conhecer um pouco mais da vida na Estônia. Bom, o supermercado que a gente está indo fica aqui no Shopping Náutica, bem localizado, né? Próximo, no centro da cidade de Tallinn mesmo. E aí a gente vai entrar aqui dentro do shopping e vai no supermercado Rimi para poder mostrar as comidinhas para vocês. Bom, hoje está aquele tempo totalmente atípico de inverno, chovendo e ventando muito. Então vai ser um bom dia para poder mostrar as comidas, né? Algumas comidas do qual, se você vier na Estônia, deve experimentar. Então acho que vai ser legal e também vocês vão conseguir ver um pouco também dos preços. Então olha, acabei de chegar aqui no Náutica e aí logo logo mostro pra vocês as comidinhas. Cheguei no supermercado, logo aqui na entrada já tem até algumas flores, olha, com as cores da bandeira da Estônia. Tem também algumas outras flores pintadas também, olha isso. Mas o vídeo não é esse, a finalidade assim, as comidas. Bom, eu já vim aqui na parte, que é uma das partes mais essenciais para os estonianos, do qual é o pão preto, minha gente. Olha isso. Eles falam que o melhor pão do mundo inteiro que é o pão da Estônia, né? O pão preto. É tanto que pão aqui, por exemplo, né? Em português a gente fala pão. Pão é pão de forma, pão de sal, pão. A gente chama pão várias formas de chamar pão. Aqui não, aqui tem duas formas, né, do qual, por exemplo, sai, você fala que é o, eles falam que é somente o pão branco, e o lei, que é o pão preto, em estoniano. Então, é muito importante esse pão para ele. E olha, algumas marcas, principalmente essa marca aqui, olha, Fazer, é uma marca finlandesa, e também outras marcas também já fazem pão com motivo, né, de celebração da, com as bandeiras da Estônia, celebrando o dia tão importante, a independência da Estônia. Tem um cheiro bem forte. 2,49, esse daqui, olha, 600 gramas. Acho que eu vou levar. Eu vou levar esse daqui, ó, que fala que é, esse aqui é, dizem que é um dos mais tradicionais da marca Fazer, mas enfim, existe vários tipos de pães, como vocês podem ver, infinitas opções. Esse daqui que eu vou levar é 1,59. Bom,
só, a gente vai achar até bolo também, confeitado com as cores da bandeira da Estônia. Mas esse daqui, esse tipo de bolo também tem muito nos supermercados, mas os bolos que eles geralmente comem é o bolo com corrupima. Que é esse tipo de bolo aqui, olha. Corrupima pasta. Corrupima, né? Pasta é como se fosse uma nata. Então, se você tiver pela Estônia, experimente também, que é muito famoso por aqui. Esse daqui, por exemplo, o corrupima, tá R$10,79. Essa tonka. Uma outra sobremesa também que eles comem muito, que é esse aqui, ó, Jovica Manavart. É um mingau de sêmola, é muito gostoso. Tem esse Manavart rosa, que é rosa, e também tem sem a cor rosa, né? Tem um branquinho também. Uma outra tipo, né, de comida que eles comem demais, essa daqui é o Kartuli Singh Salad. Esse, essa salada, né, de batata com presunto. E também, gente, olha, esse daqui tá R$7,79 o quilo desse. E essa manavata que eu mostrei pra vocês é R$0,75. Um outro tipo de salada também é essa salada de beterraba com maionese. Essa saladinha aqui, olha, pede coleslaw salad. Ela vem também com alho, ela tá R$2,45 e olha, aqui vocês conseguem ver que é produto estoniano, que tem a bandeirinha da Estônia também. Você não pode deixar também de experimentar o volei, que é esse pãozinho preto, né, com ovo e com esse peixinho prateado dos mares bálticos. Ele tá R$3,89. E tem também essa outra opção aqui, que é uma torta também. Voilevart Singiga, também é bem consumida, mas esse daqui, olha, ele é mais comum, inclusive tá até acabando aqui, olha, ele tá R$3,89 e já só tem duas opções também para poder acabar o estoque hoje. A opção de laticínios aqui na Estônia também é infinitas, assim como vocês podem ver. Essa prateleira aqui é somente de queijo estoniano, queijo estoniano não, diversos tipos de queijo. E o queijo que a gente consome aqui na Estônia é este aqui, ó, este Just, que ele é um queijo, né, do supermercado, da própria marca, supermercado Rimi, ele é R$1,49. Gente, vou mostrar pra vocês agora uma das comidas que eu já experimentei, uma das comidas mais estranhas pra mim. Talvez vocês irão gostar se algum dia experimentar, mas chama surt. O que é surt? Essa gelatina com carne de porco. Algumas pessoas também fazem caseiro, né, com outros tipos de carne. Aqui, ó, sea liha surt. Liha é carne, sea porco, carne de porco. É super gelatinosa, gelada. E é muito estranho, mas é muito consumida pelos estonianos, assim, ó, desde pequenininho. Então, tá aí uma das coisas que é super consumida por eles. Eu não vou comprar pra mim, porque eu não gosto. Eu tô pegando as coisas, mostrando pra vocês algumas coisas e pegando algumas coisas também pra mim, pra comer mais tarde também. Então tá aí, fica a dica pra vocês. Esse daqui é R$2,55. E aí no supermercado, também na área de açougue, né, vocês irão encontrar muitas opções marinadas de carne. Por exemplo, frango marinado. Também temos aqui, olha, salmão marinado. E tem esse que é famoso por aqui também, ó, Charlotte Kimchi marinado. Tem barbecue, tem outras opções também de peixe. E o peixinho prateado que eu queria mostrar pra vocês, não tem aqui, que eu acabei de mostrar pra vocês, em cima do pãozinho junto com o ovo. Bom, e o peixe, né, o peixinho prateado, o arranque, também vocês conseguem comprar ele aqui separadamente. Ele vem também uma vasilhinha assim, olha, chama Vurtin Sikilu, que é muito consumido também na Estônia. Não sei se vocês conseguem ver como que ele é, olha. Ele é prateado, bem pequenininho, e é um peixinho do Mar Báltico também. É, esse daqui, ele tá R$2,49, mas também tem outras opções, deixa eu mostrar pra vocês. Tem outra opção, que ele vem assim também. Mas são variedades de marca.
E deixa eu pegar isso aqui. E vocês conseguem consumir ele também assim, ó, mais filézinho. Exatamente como mostra a foto. Esse daqui, ele é R$2,19. Lembra que eu mostrei pra vocês a torta corrupima, pasta? Então, a torta, né, com corrupima, olha só, você consegue comprar também a corrupima, a pasta, né, mesmo, pra poder também fazer doce e comer junto com o seu café da manhã, ou então comer junto com outro tipo de sobremesa que você queira fazer. Bom, outro tipo de sobremesa super famosa também, não somente na Estônia, mas também nos Bálticos, é o kohuke. Do qual é um chocolate, vou mostrar pra vocês o mais original, do qual é esse daqui, ó, com gatinho. É um chocolate, minha gente, com uma coalhada, né, um chocolate por fora, e aí tem alguns sabores diferentes. Esse daqui é com baunilha, tem também, não, esse Thiago tá falando, Thiago, se você falou, você vai ter que aparecer no vídeo. O que é melhor aí pra você? Thiago, senhor Thiago, meu marido, que não gosta muitas vezes de aparecer no vídeo, mas ele tá dizendo que, olha, kohuke, o melhor de todos é esse, mas não é, isso não é kohuke, esse é da Kinder. Tá na mesma sessão. Não, esse daí pra mim não é. Compre então, olha, do gatinho original, que é muito bom. Esse também aqui, olha, da Letônia, é muito gostoso, o Karmus. De caramelo, que é uma delícia, inclusive vou levar pra mim também, que é muito bom. E aí esse do gatinho também tem outros sabores. Olha, tem esse daqui com leite condensado e caramelo. Bom, outra bebida também que é muito consumida por aqui é o kefir. Tem o kefir, né, com frutas, o kefir também natural, do qual é o que geralmente os estonianos mais consomem, que é esse daqui, olha, o kefir natural. Se você gosta de algo apimentado, eu recomendo também experimentar essa pasta, um molho, né, estoniano. É como se fosse uma mostarda, porém é bem apimentada, chama sinep, então experimentem também. Bom, agora eu vou mostrar pra vocês algo que não tem nem tradução. Eles dizem que não pode nem traduzir, claro, né? Como que eu vou traduzir este nome? Famosas cama palito. Aqui são bolinhas de cama que você pode colocar dentro do kefir, que fica muito bom. Mas isso aqui, na verdade, é muito famoso na Estônia. As crianças também consomem muito, não somente crianças, mas adultos também. E aí você pega isso daqui, coloca no kefir, come, e muitas vezes não tem gosto de nada. Tem gosto de quê? De isopor, às vezes? Parece. Às vezes, se você não curtiu o sabor e nem a crocância da cama. Tem ela em cereal também, um pouco mais fininha. Mas basicamente são grãos, né, misturados aqui. Cevada, entre outros tipos de grãos também. E daí eles fazem a cama. Um alimento também muito típico estoniano. Outro sorvete muito antigo, olha, da Estônia, que vocês devem experimentar, da marca Premia, esse regato é muito bom, é como se fosse um waffle com um sorvete de baunilha dentro, que é sensacional. Olha, R$3,39 esse sorvete. Bom, tem esse pequenininho aqui também, olha. Pequenininho, se quiser experimentar o pequeno, compre primeiro o pequeno e depois compre o grande. Esse daqui, compre individualmente porque é muito bom. Regato, vou levar dois, porque também eu e o Thiago amamos esse daqui. E também tem vários chocolates, olha, da marca Kalev, marca estoniana, muito bons chocolates da marca Kalev. Também comemoração aqui com motivos, né, da bandeira da Estônia, comemorando a independência da Estônia. Olha, tem a flor que representa a Estônia, também o lobo aqui, olha, animal que representa também a Estônia, peixinho, símbolos, outros símbolos também que representam a Estônia. Até tem um símbolo aqui, olha, de Wi-Fi. Estônia conectada também. Tem outros chocolates também, olha, do licor, né? O licor tradicional da Estônia, o Vanatali, que eu acredito também vale a pena experimentar. R$2,09 esse daqui. Bom, agora a gente vai passar as nossas compras
A gente fez algumas comprinhas também para casa, não somente de produtos estonianos. E aqui no supermercado a gente usa muito esse caixa, né? Do qual de autoatendimento, que a gente tem o cartão do supermercado, então isso também vai acumulando alguns pontos e descontos também em algumas promoções. Tem o caixa normal também, mas a gente adora usar esse caixa aqui que vai muitas vezes mais rápido. Bom, já finalizei as minhas compras por aqui no supermercado Rimi, mostrando para vocês os produtos estonianos. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça de curtir, compartilhar o vídeo. Me deixa saber aqui nos comentários que tipo de comida que você gostaria de ver aqui no canal, ou que tipo de vídeo que você gostaria de ver, que tipo de comida você gostaria de ver também aqui no canal Vida na Estônia, que eu vou fazer com o maior prazer, com o maior carinho pra vocês, tá bom? Combinado? Bom, pessoal, eu tava falando, né, de comida pra vocês. E vocês que chegaram aqui através de um vídeo super especial do qual eu estava apresentando, né, as comidinhas do Café Brasil para um casal do qual a gente gosta muito, a gente tem eles aqui como grandes amigos também, Matheus e Elisana, do qual visitaram a gente lá no Café Brasil, Café Brasileiro, aqui em Tallinn. Então, para vocês que chegaram através do canal Matheus e Elisana, sejam muito bem-vindos, bem-vindos aqui no Vida na Estônia. Muito obrigada pelo apoio de vocês também, muito obrigada por ter assistido e curtido o vídeo também lá do vlog, do qual eles gravaram especialmente experimentando as comidinhas do Café Brasil. E se você estiver na Estônia algum dia, eu convido vocês também para poder vir conhecer o Café Brasileiro, o Café Brasil, aqui em Tallinn, na Estônia. Depois vou deixar mais uma vez aqui para vocês o Instagram do Café Brasil, tá? Então, muito obrigada por esse apoio de coração.